E aí galera, mais um vídeo pro canal. Hoje tem as 14 curiosidades sobre a Vespa, então chega de enrolar e vamos para elas. Teve sua primeira aparição em Tales of Astonish, número 44, em junho de 1963. E foi criada por Stan Lee, Ernest Hart e Jack Kirby. Seu verdadeiro nome é Janet Van Dyne, e ganhou seus poderes após passar por um procedimento bioquímico envolvendo as partículas PIM. Ela tem como habilidades redução de tamanho, projeção de energia, voo por meio de suas asas, força, resistência, velocidade e reflexos sobre humanos e controles de insetos. Ela e Hank Pym, o Homem-Formiga, possuem uma longa e conturbada relação, pois Janet sempre esteve interessada em uma vida heróica, enquanto Pym pretendia manter seu foco na ciência, o que levou a diversas discussões entre o casal, levando ambos a protagonizar uma das cenas mais polêmicas dos quadrinhos, quando Hank, como jaqueta amarela, bate em sua esposa. A Vespa foi um dos 5 membros originais dos Vingadores, ao lado do Homem-Formiga, Hulk, Thor e Homem de Ferro. E foi ela que escolheu o nome Vingadores para a equipe. E também foi ela que deu o nome ao Visão. Quando a invasão Skrulls foi impedida pelos Vingadores, eles fizeram a personagem aumentar de tamanho e se tornar uma bomba viva, que eliminaria toda a cidade de Nova York. Para impedir essa catástrofe, Thor teve que atingi-la com um raio. Ela desapareceu e foi dada como morta. E nesse período, Hank Pym retornou e, em sua homenagem, adotou o nome de Vespa. E atualmente, uma nova heroína assumiu o manto de Vespa, Nadia Pym, a filha de Hank, com a sua primeira esposa, Maria. E ela teve sua primeira aparição em Free Book Comic Day, volume 2016, Civil Wars número 2, em maio de 2016. E em russo, o nome de Nadia pode ser traduzido como Esperança, o mesmo nome da filha de Hank Pym e de Janet Van Dyne, em várias realidades alternativas. Eu acho que já conheceu a minha filha Hope? Conheci. Gracinha. Então, essas foram as 14 curiosidades sobre a Vespa. Espero que tenham gostado. Comente abaixo se acharam. Comente abaixo também o próximo tema para as 14 curiosidades. Valeu! E até a próxima!